E aí, manos, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games. Hoje, BNG Drive, numa corrida muito doida, Hot Pursuit, ou seja, perseguição. Eu só não entendi por que que é perseguição, porque não tem carro atrás nem na frente, né? Enfim. É isso aí, se vocês estão gostando dos vídeos, não se esqueça, se inscreva no canal, deixa um like e acione as notificações aí e bora lá! Essa merda é automática, pra variar, detesto carro automático. Ó o maluco ali, ó o maluco ali, pega aí, pega ele, vamos pegar. Mas tem que ir por aqui, tem que fazer caminho. Ai, eu tenho que fazer caminho alternativo, é isso mesmo? E o tempo tá correndo ao contrário, que saco. Eu tenho que bater ali? Então vamos destruir com tudo. Ai. Esse troço grudou na minha frente. Ai, ai, ai. Tem uma curvona lá. Nossa, o cara se matou? Eu não entendi nada. Ó, tá dando uns pipocos no cano bem bacana. Vamos que vamos. Que é isso? Agora eu me mato. Nossa! Nossa senhora, o carro não vira. Ah, quebrou o volante do carro, mano. Quebrou o volante do carro, como é que eu vou fazer agora? Aí não dá, né? Ah, aí ficou muito ruim. Aí ficou muito ruim, vamos de novo. Olha os pipocos. Bora, bora, bora. Eu só não entendo porque é Hot Pursuit se o cara já se mata lá, né? Vem cá, filhote. Vou te detonar. Ai, caramba. O pedaço de lata na frente do carro não é bacana. Mas reduz essa marcha, cara. Nossa, o cara se matou de novo. Será que eu tenho que ficar parado atrás dele? Não, né? Eu tenho que fazer a pista. Ele é o de menos. Vambora. Ih, acho que vai dar ruim nesse salto. Passei. Barbaridade. E pelo menos não quebrei o volante. Falta de óleo no motor. Tranquilo, isso acontece. Quase todo dia. Bora lá. Nossa, complicada a corrida aqui. Tá, tô correndo pelo campo de flores, ok. Nossa senhora. Ai, ai. Talvez se eu me matar aqui, eu tô ferrado. Bah, tinha uma pista aqui, eu não sabia. Que isso, velho? Ah! Ei. Será que dá pra correr ainda? Ah, fala sério, quebrei o volante de novo. Ah, o carro tá andando muito mal. Não, sem chance. Não tenho como. Deixa eu... Ih, ferrei com o carro. Olha isso. Acabou com ele. Vamos mais. Vamos mais, vamos mais. Vamos que agora já sei que tem que manter o pico. Ué. Ah. Bora que o negócio é correr. Ah, eu não acredito. Acabei de me arrebentar do nada. É justo, o cara tem um monte de motor ali. E eu ainda tenho que destruir com a frente do carro.
Quase passei do limite na curva. Porcaria, reduz esse câmbio, tchê. Detesto câmbio automático. Vai, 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 vai. Ihu! Ai, não quebra o volante. Não quebrou. Tá de boa. O que importa é não quebrar o volante. O resto a gente dá um jeito. Ou pelo menos tenta. Ah! Cacete. Deslizei pra caramba. Ai, ai, ai. Cadê? Eu vi que tinha uma estrada aqui em algum lugar, aquela outra passagem. Ali surge a estrada. É, não tinha, ela surge, tá ligado? Ai. Ai. Não se mata, não. Vamos, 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 vamos. Ah, fala sério. Tinha que bater logo ali do nada. O quê? Como que eu vou fazer um troço desse? Tô muito ferrado naquele salto. Foi! Vai, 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 vai! Foi! Saltei! Nossa senhora, mas foi por pouco! Caramba, eu consegui passar daquele salto agora, cadê o raio da linha? Ah, que isso? Eita! Como assim, mano? Eu tinha que enfiar o carro ali dentro. Do nada. Que louco. Enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu e até o próximo.